Olá, começamos o Jornal TV Sul hoje em ritmo de festa. O Axupé completou 111 anos no último dia 1º de junho. E na noite desta quinta-feira, feriado nacional, a banda Roupa Nova se apresentou para um público de aproximadamente 20 mil pessoas na Avenida Conde Ribeiro do Vale, em Guaxupé, em frente à Prefeitura. Felizmente, não foram registradas ocorrências durante o show. O show especial marcou os 40 anos dessa renomada banda que ocupa um lugar de destaque na história da música e também no coração de cada fã. A banda tocou por mais de 2 horas, reafirmando assim a sua bela trajetória na música brasileira e recebendo uma imensa salva de palmas do público presente. Roupa Nova apresentou um projeto comemorativo inédito e emocionante para celebrar os seus 40 anos, contando com participações especiais, sucessos que ultrapassaram as barreiras da música e, é claro, mantendo viva a essência da banda, prestando uma linda e merecida homenagem a Paulinho, vocalista da banda, e também a fantástica trajetória desses 6 artistas completos, amados e aclamados em todo o Brasil. Parabéns à Prefeitura, à Secretaria de Turismo, pela acertada escolha aí do show do Roupa Nova para comemorar então os 111 anos de Guaxupé.